E aí, pessoal, vamos lá para a parte 7 aqui do nosso Blue Kid. Vamos ver o que nos aguarda aqui. Nossa, como é chato esse bicho que cospe caroço, hein? Pronto. Nossa. Será que dá pra matar esse? Pronto. Se eu tô avançando pro lado de cá, será que isso quer dizer que... Ah, não. Será que eu continuo pegando fogo se eu cair na água? Ih, rapaz. Vai acabar. Não. Que hora pra acabar. Nem passei pelo checkpoint. Será que eu morro? Nada, morro nada. Pronto. Nossa, de novo, mas... Pronto, e agora? Só isso? Será que é só para pegar estrelas? Não, pelo menos eu voltei pro início do jogo. Pronto. Pronto. Tomara que eu ache um coração aqui em algum lugar. Ah, tá, já sei. Não vai dar mais para fazer. Não, ufa. Checkpoint, coração. Pronto. Nossa. Vamos pegar essa abelha. Matar esse peixe. Água viva. Não. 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 Hoje todo mundo vai morrer. Pronto, morreu. Morreu. Tô com sangue nos olhos. Tô um serial killer. Eu acho que essa é a forma mais fácil de passar nesse jogo.
matando todos os bichinhos. Tomara que seja coração. Não, estrela. Volta aqui. Ih, rapaz, tá com cara de que eu vou morrer. Preciso de coração. Pelo menos matei todos os bichos. É isso aí. A estrela de matar todos os bichos. É isso aí, pessoal. Eu fico por aqui. Beleza? Então, falou. Até a próxima. Tchau.